Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. O Eachine EV800DM Verifocal atraiu a atenção de muita gente. Então, hoje aqui na Coluna Drone, nós vamos mostrar as principais diferenças e semelhanças com o irmão mais velho, o Eachine EV800D. Se liga na coluna que hoje você vai ver. Salve, salve, moçada! Muito obrigado para você que está junto com a gente aqui na Coluna Drone, você que curte os nossos vídeos, muito obrigado por você ser inscrito aqui no nosso canal. Obrigado também para você que está chegando agora nesse vídeo. É uma satisfação enorme ver você aqui. Aproveita o ensejo, se inscreva aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês, tá bom? Você pode se inscrever tanto aqui. Aliás, pessoal, antes de mais nada, você que já é inscrito, por favor, confere se tá cinza aqui, onde está a palavra inscrever, tá lá escrito em cinza. Verifica se você está inscrito efetivamente. Infelizmente, às vezes, de vez em quando aí o YouTube desinscreve o pessoal e tal. Por favor, dá uma checada. E você que não é inscrito, mais uma vez eu confirmo, se inscreva agora mesmo, clicando aqui em inscrever embaixo aqui. Ou então você está no computador, aqui, ó, tem um logotipozinho aqui, inscrever-se, clica lá e você já vai participar dessa família tão importante que cresce bastante, que é a família aqui da Coluna Drone. Moçada, no vídeo de hoje nós vamos mostrar para vocês a segunda parte, né? Onde eu prometi para vocês, caso vocês tivessem interesse, né? Deixar seu like, vocês que comentaram tal, de ver as principais diferenças e semelhanças entre o Eachine EV800DM Verifocal, que a partir de agora vamos chamar somente de Varifocal, tá? Para facilitar. E o irmão dele, né? O Eachine EV800D, tá certo? Então, eu fiz uma listinha aqui das principais características, semelhanças, os prós e contras, tá bom? Só lembrando uma coisa, eu não quero ser, eu não quero de maneira alguma dizer para vocês qual que é o melhor e qual que é o pior. Não, eu vou dizer apenas as características e quem vai definir qual é o melhor e o pior é vocês mesmo, tá certo? Vou falar também sobre algumas coisas que eu gostei, que são prós e contras para mim. Mas não quer dizer que isso seja também para você, tá certo? Então, beleza, moçada. Então, e uma outra coisa também que eu preciso deixar claro para vocês é o seguinte: quando vocês forem clicar, eu vou deixar o link desse produto aqui e também desse aqui, o EV800D. Vou deixar na descrição aqui do vídeo, tá? Para vocês clicarem aqui na descrição, tem lá o link oficial aqui da Banggood, que inclusive a Banggood foi que mandou essa peça aqui pra gente, tá certo? Vou deixar o link oficial da Banggood para vocês verem lá o preço e também vocês comprarem o seu, que vale muito a pena, pessoal. Você que quer começar a fazer FPV, ou então você que faz FPV, você, principalmente você que usa óculos, você não se sente muito à vontade na hora de você pilotar, se sente a imagem um pouco, não tão nítida, olha que opção bacana aí para vocês, tá bom? A gente vai falar já mais um pouquinho hoje sobre cada um deles e cada uma das características desse equipamento aqui, tá certo? Outro detalhe também que eu quero deixar bem claro para vocês, pessoal, por favor, na hora que vocês clicarem no link aqui, na parte de baixo ali, no site da Banggood, ele tem a opção de enviar o equipamento direto da China, que é a opção CN, ou então direto lá dos Estados Unidos, que a Banggood também tem galpões, armazéns, né, estoque nos Estados Unidos, na Europa, né, tem diversos lugares aí pelo mundo. Então, toda vez que você for verificar, você for fazer a sua compra, então verificar o preço, dá uma olhadinha, clica nas duas opções, tanto em CN, que significa China, e EUA, né, que é os Estados Unidos. Você clica lá, você vai verificar que há diferença de preço, às vezes um pouco mais, um pouco menos, e você compra no lugar mais barato. Fechou? Para começar, nós já vamos olhar aqui. Já temos, eu tirei as antenas, tá? Cada um deles vem duas antenas PET. Se você não viu o review desse óculos aqui, o EV800DM, né, o Varifocal, eu sugiro que você assista aí o vídeo, que é muito legal, que tem bastante informação para você sobre qual o óculos que você, se cabe óculos, quais são as opções para ajuste, etc. Tem bastante informação legal, tá bom?
Para começar, nós podemos já de cara fazer aqui uma observação na sua forma construtiva de cada um dos óculos, tá? Bom, antes de mais nada, eu preciso lembrar aqui, por que que eu tenho essa bateria enorme aqui? Eu comprei uma bateria maior, tá, para colocar aqui no meu EV800, porque eu uso muito, pessoal. Inclusive, já tá até desbotadinho aqui, de tanto que eu já uso esse óculos aqui, fantástico. Ambas as peças são muito boas, tá, pessoal? Muito, muito mesmo, eu gosto muito deles. E aí, moçada, eu coloquei uma bateria, comprei uma bateria maior, só que essa bateria aqui, ela não cabe aqui dentro, né? Porque tem que ser mais fininha, né? E aí na minha doidice lá, eu sempre, inclusive até falo pro pessoal, tente mudar, tente melhorar as coisas, etc. Eu tentei aqui fazer do meu jeito, né? Primeiro eu fiz errado aqui o furo, depois eu acabei fazendo mais perto aqui. Isso aqui então é uma bateria, tá? Então não tem mais a bateria lá dentro, tirei aquela bateria, coloquei essa bateria maior para ter um tempo de uso maior, tá? Mas não influencia em absolutamente nada na qualidade do produto, tá? Apenas ficou um pouco mais pesadinho aqui, o CG alterou aqui do EV800, tá certo? Mas é a mesma coisa. Bom, então pessoal, a gente já pode olhar de cara aqui, ó, se a gente colocar os dois aqui de lado, a gente já vê que o material usado para a construção de ambos é o mesmo, tá? Embora que esse aqui já está mais usado, né? Já tirou esse aspecto assim de, digamos assim, aveludado, né? Meio emborrachado. Ele já perdeu um pouquinho desse aspecto por causa do uso, né? Ficar no sol e tal. Esse aqui não, esse aqui... Então esse aqui também é o mesmo aspecto. A gente vê também que a abertura deles são maiores, como eu falei no outro vídeo, tá vendo? Ó, a gente consegue ver aqui nitidamente, ó, que ele é bem mais largão, né? Deixa eu colocar bem aqui, ó. Vocês podem ver aqui, tá, ó. Olha só a diferença entre ambos, tá bom? Não quer dizer que esse, o EV800D seja menos confortável, não quer dizer isso. Tá? Ele é confortável para você que já está acostumado, ele é confortável sim, tá bom? Essa parte aqui, né? Essa parte mais almofadinha aqui, ela é agradável, tá? No caso do dia de calor, se você suar um pouco, não vai atrapalhar, tá bom? Não fica aquela sensação de molhado. Esse óculos já tem mais, se não me engano, um ano e meio mais, ou mais que isso, que tá aqui com a gente aqui na coluna, e eu não precisei trocar, pessoal, não precisei trocar essa almofadinha, ela tá intacta, tá muito boa mesmo, tá certo? Essa almofada aqui, então, segue o mesmo esquema, a gente vê que a densidade é semelhante à do EV800D, tá bom? Então, a construção, ela é bastante semelhante. Beleza? Também a questão da cinta, não tem nada de diferente, a mesma cintinha que a gente tem no EV800D é o mesmo do varifocal, beleza? Uma outra coisa que o pessoal perguntou sobre a questão da alimentação, do 800 é aqui, do EV, do varifocal é aqui embaixo. Esse é um ponto que eu não achei muito interessante, que eu gosto de deixar o óculos assim, mas mas uma superfície plana, né? E deixar, ao invés de deixar assim, né? Você pode deixar assim e carregar, né? Eu prefiro deixar ele de ladinho aqui. Eu preferiria ficar de ladinho aqui. Mas por algum motivo ali de construção não foi possível fazer isso, tá certo? Mas é pena em ovo, tá, pessoal? Basta virar, tá bom? Bom, então sobre esse aspecto aqui, sobre a questão assim também do peso, né? Da massa. O EV800D, ele é mais pesado, tá? Ele tem mais massa. Então, esse aqui pesa 362 gramas, tá? Com a bateria original, não essa aqui, tá? E esse aqui pesa 320 gramas. O fato desse ser mais pesado, não, digamos assim, não interfere tanto assim, digamos assim, cansar, tá? Não deixa você cansado. Você usando o EV800D e esse aqui. Pelo menos eu não senti isso, tá? Já tem uma semana que eu já tô usando o 800D, o varifocal, tá? Não vi... A diferença realmente é muito pequena, tá bom? Aliás, ele é até mais cômodo de pegar, de usar, porque ele... Tá vendo? Ele cabe na palma da mão aqui e o EV800D não cabe.
né, ele maiorzão, um caixotão mesmo, tá certo? Bom, pessoal, é o seguinte, em relação aqui à questão de DVR, tá certo? A questão de DVR é que é aquela. Que, o que, que é o DVR? Você que está chegando agora no mundo dos drones, então você que quer fazer FPV, vou relembrar o que, que é. O DVR é o gravador de vídeo que tem dentro dele. Você pode gravar os seus vídeos com ele, tá bom? Para você colocar no seu YouTube, você colocar no seu Facebook, colocar, né, os vídeos do voo, né? Ambos fazem isso, tá bom? Ambos gravam no DVR-S. Ambos têm, né? Inclusive tem até o cartão de memória dele aqui, o cartão de memória do varifocal embaixo. Ambos têm a função Diversity, tá? Ambos os óculos têm, vem com duas antenas que eu já mostrei no vídeo anterior, né? Que são antenas, uma antena PET, uma antena Cloverleaf. A Cloverleaf é de 5 dBi e a PET é de 16 dBi, tá? Ambos têm no Diversity, né? Que é o receptor, 40 canais, tá? Inclusive o Race Range, né? Tem gente que também chama de Race Band, tá? A mesma coisa, pessoal. Todo mundo consegue entender. Fechou? Ambos os óculos têm entre 20 e 30 milissegundos de diferença assim, de latência. Que eu falei já várias vezes o que é latência, que é aquela a velocidade com que vamos... Na exibição das imagens aqui no óculos. Então, o drone tá lá voando e aí... aquilo que você está vendo lá, ele demora 20 segundos para você, 20 milissegundos para você estar vendo aqui na tela do seu óculos, tá? Ambos são assim, tá? Com relação ao DVR, que é o gravador de vídeo, né? Pra você poder gravar os seus voos, ambos possuem um DVR, né? Ambos têm um DVR que vai gravar em 720 por 576 pixels, tá? Isso significa o quê? Que a gravação dele, ela é aquela mais quadradinha, tá? Aquela quadradinha. Diferentemente, como vocês já podem perceber aqui na coluna, as gravações que a gente faz usando o EHN VR-D2, que é um outro óculos, tá? Que a gente usa bastante aqui na coluna, inclusive, que aquele óculos lá, moçada, ele grava em HD em widescreen, tá? Ele grava em 1280 por 760 pixels, ou seja, ao invés, esses dois aqui, ambos gravam assim, vamos dizer assim, assim, tá? Enquanto o VR-D2, ele grava assim, ó, tá? Ou seja, você tem mais visualização, não é quadrada, ela é stretch. Que é o que a grande maioria dos devices hoje em dia, a gente, tanto televisão, monitor, o seu celular, por exemplo, a grande maioria deles usam esse formato stretched, né, widescreen. Eu não vou falar sobre o VR-D2, muito sobre o VR-D2, moçada, porque ele está saindo de linha. A EHN lançou diversos produtos aqui pra gente que gosta de FPV, então tá saindo de linha. A Banggood, inclusive, fala que se você olhar no site, está lá como sold out, né? Ou seja, está sem estoque. E que vão avisar quando chegar novo estoque. Porém, depois de trocento tempo, eu recebi um e-mail da EHN dizendo que não, eles vão descontinuar o VR-D2. Sobre o display, né? Eu vou deixar aqui, inclusive, vocês acompanharem imagens que eu fiz aqui eu estava estudando aqui, acabei lembrando de fazer algumas imagens de cada um dos óculos, né? A gente verificar aqui a imagem, como é que é a percepção ali da imagem aqui na entrada aqui do óculos, né? E é claro que o ideal era fazer mostrar voando, mas a gente tá muito tempo sem, chovendo bastante aqui em São Paulo, já tem uns 3 dias e a previsão de mais chuva ainda no momento que eu estou gravando esse vídeo. Então, as imagens que vocês estão vendo aí, moçada, são as imagens que eu fiz aqui usando o óculos, tá certo? Aqui eu fiz algumas imagens, fiz questão inclusive de pegar uma flauta minha para mostrar para vocês aí a questão de brilho, né? Algumas superfícies com um pouco mais de intensidade e tal, eu fiz questão de mostrar aqui para vocês, tá? Então as imagens que vocês estão vendo agora, do lado esquerdo é o EV800D e do lado direito é o varifocal. Vocês percebem, pessoal, que não tem diferença, praticamente não tem diferença de cada um deles, tá certo?
porque afinal de contas eles usam exatamente o mesmo DVR, né? E o mesmo receptor. Então se eles usam o mesmo, então a percepção é exatamente a mesma. O que que vai mudar, né? A questão da tela. Como vocês puderam perceber, a tela do VRD2, ou melhor, do EV800, ela é maior, né, do que a tela aqui do varifocal. A resolução do D, do EV800D, ele é de 800x480, enquanto a tela do Eachine, o varifocal, ele é de 900x600. Todavia, a tela aqui do varifocal é apenas de 3 polegadas, enquanto que do irmão mais velho, né, o 800D, ele é uma tela de 5 polegadas. Entendeu? Então, o que acontece aqui nesse caso aqui da resolução do DC800x480 e a tela do varifocal ser de 900x600? Na prática, o que, que significa isso? Significa o quê? Enquanto aqui no EV800D nós vamos ter mais informação, mais imagem, tá? Na hora que você coloca o óculos ali no seu rosto, você vai ter mais imagem, porque o tamanho das imagens vão ser maiores, tá bom? Porque a tela é maior. Aqui no EV800D, no varifocal, a imagem ela vai ser menorzinha, tá? Você que já usa o VR006 vai ser basicamente aquilo, porque a tela dele é só de 3 polegadas, enquanto a tela do 800D é de 5 polegadas. Então, ou seja, só que assim, um acaba compensando o outro, vamos dizer, mais ou menos assim, tá? Trocando em miúdos. Enquanto eu vou ver as informações menores no varifocal, porém, eu vou ver ela mais nítida, eu vou ter mais informação, eu vou ter mais, vamos dizer assim, mais pixel. Isso, trocando em miúdos mais uma vez, isso significa dizer o quê? Que aqui no varifocal eu consigo ver mais detalhes. Esses detalhes pode ser, por exemplo, um galho de uma árvore que você não viu aqui no EV800D. E aqui no varifocal você vai conseguir ver. Sabe aquele galinho bem fininho? Aquele mesmo que vai derrubar teu drone, vai arrebentar teu drone? Então, é esse galinho aí que você consegue ver, porque as imagens têm maior resolução, tem mais pixel, tem mais linhas, tá bom? Falando em linhas, moçada, eu preciso também deixar uma coisa bastante clara, tá? Para você que está começando quer começar a fazer FPV, né? Você que se importa muito com qualidade das imagens, você tem que entender uma coisa, tá? Uma coisa é você ter... Você, não adianta você ter um óculos igual esse aqui, o varifocal, que ele tem uma resolução melhor, né, de 900 pixels. Porém, você usa um drone cuja a quantidade de linhas que a câmera consegue captar, né, a quantidade de linhas, né, ela é inferior, tá bom? Em quantidade de linhas que ela consegue captar, não, mas é que ela consegue processar, tá certo? Vamos dizer de uma forma mais simples, tá bom? Então, o que acontece é o seguinte: se você tem não adianta nada você ter um Fat Shark, um óculos Fat Shark HDO, né, com a tela AMOLED e pica e não sei o que, né, estrambolicamente, de 8K, 200K, sei lá. Não adianta você ter um óculos desse naipe se a tua câmera do seu drone tem poucas linhas. Ou seja, se o seu drone tem uma câmerazinha de 600 linhas. Não vai adiantar, não vai, a experiência não vai ser a mesma. O ideal para você ter uma excelente experiência, você tem que ter uma câmera muito boa, de muitas linhas. Muitas linhas, eu digo assim, de 1.200 linhas para cima. E a tela do seu óculos também tenha uma boa resolução. E ela seja de pelo menos aí HD para cima, entendeu? Não adianta nada eu ter uma baita... O inverso também vale, tá? Não adianta nada eu ter uma baita de uma lente maravilhosa lá no meu drone, na câmera do meu drone, mas o meu óculos tem uma baixíssima resolução, entendeu? Então, pessoal, tem que ter essa equivalência para poder você ter uma qualidade de imagens boa na hora que você está voando, tá bom?
E não confunda, não é porque você está tendo uma boa qualidade de imagem ali na hora que você está voando que o teu óculos vai te entregar aquilo na hora que você jogar no computador para você editar a sua imagem. Tá? Também tem que ver isso. Por isso que a gente fala aqui, no caso aqui, a resolução, né, da gravação do DVR. Conseguiram entender? Bom, então vamos continuar aqui. Outra coisa também que aparece lá, que você inclusive pode ver no link aqui embaixo, você pode clicar lá, você vê na descrição do equipamento, um negócio lá de ângulo de visão. Lá no Field of View, ele está assim, por exemplo, 140/120. O que significa isso? É o ângulo de visão de 140 na horizontal e 120 graus na vertical, tá? Por quê? Porque é o seguinte, pessoal, quanto maior o seu, esse o field of view aí, né, o FOV, tá vendo aqui, ó, quanto maior o field of view que a gente viu lá, maior, ou melhor, melhor foram esses números, né, ou seja, 120, 140, 160, etc., mas você vai conseguir enxergar as bordas aqui da sua tela, tá certo? Quanto menor esse field of view, é capaz, às vezes, você não enxergar pontos que acabam ficando com blur, né? Blur é o quê? Fica meio embaçado aqui no cantinho. Isso foi muito comum, por exemplo, na primeira versão do Eachine V100, né? Que é aquele óculos que imita, aí, vamos dizer assim, o jeito ali, o formato da Fat Shark, tá? Que são duas telinhas separadas em cada olho. Então, ali, muita gente reclamava o quê? Chegava aqui no cantinho, aqui, por exemplo, queria ver a quantidade de bateria, não conseguia enxergar. Entendeu? Então, quanto maiores são esses números, melhor você vai conseguir enxergar a sua visualização aqui na hora que você está voando. Tá certo? Falando sobre a lente aqui de ambos os óculos, né? Ambos têm 92% de transparência, né? Que essa, a lente que se fala lá no site, que a gente vê lá, que é lens, né? É essa lente aqui que a gente tá falando, tá? 92% de transparência, ambos têm, tá? Com a diferença que no varifocal você tem um ajuste de até 20 milímetros, como eu já falei no outro vídeo, tá? Inclusive, outra coisa que ficou faltando lá, qual é o tamanho? Por isso que é bom você ser inscrito aqui no canal, tá? Pra você acompanhar os vídeos, que às vezes uma informação importante a gente acaba deixando para outro vídeo, é normal isso acontecer, tá bom? Não somente aqui na coluna, né? Mas aqui, qual o tamanho de óculos que entra aqui? É um óculos de 140 por 40 milímetros que cabe aqui nesse buraco aqui, nesse holderzinho aqui, tá bom? 140 por 40 milímetros, certo? Ambos têm, ou melhor, aqui no EV800D nós temos uma bateria, tá? A bateria dele, que vem no próprio óculos, é uma bateria de 2S de 1200 mAh, tá? Enquanto aqui a bateria do varifocal é uma bateria de 1S de 2000 mAh, ou seja, aqui eu tenho um pouco menos do que aqui. Enquanto aqui é 1200, aqui são 2000 miliamperes, o que dá um tempo aí de uso de 2 horas e 20 minutos de uso aqui, enquanto aqui nós temos apenas 2 horas de uso contínuos, tá? Essa hora de uso é hora de uso contínuo, beleza? Quais são, né, os prós e contras que eu identifiquei aqui usando ambos, tá? Aqui no caso do EV800D, o que eu posso destacar? Primeiro, é que ele destaca, tá? Então, um lado positivo é que ele destaca. Essa questão aqui de destacar é legal por dois motivos. Primeiro motivo, permite você fazer a limpeza da lente, ó. Tá vendo? Ó, a minha lente, como eu uso muito, ó, tá toda suja. Tá suja de quê? De poeira. O drone levanta a poeira e a poeira entra no óculos. Isso acontece, tá? Outra coisa boa de você poder destacar é a questão aqui, que você também pode limpar a lente da tela, né? E no caso do EV800D, você pode usar ele como tripé. Tem bastante gente, especialmente aí eu gosto muito de vídeo do pessoal gringo, né? E a gente vê bastante isso lá. Os caras colocam
o óculos num tripé de fotografia, né? Esse tripé que eu estou usando, inclusive, aqui. Eles colocam num tripé e aí todo mundo pode acompanhar a visualização aqui das imagens. Legal, né? Nesse aqui não dá para fazer isso. Outra coisa, ponto positivo, é que aqui tem, logicamente ligado a esse primeiro ponto que eu falei, é a questão que ele tem aqui uma porquinha aqui, né? Para você colocar aqui o parafuso do tripé. Então você pode, tem aonde você rosquear. No caso do EV800DM, né, o varifocal não tem, como vocês podem ver. Outra coisa também que é interessante, ambos os óculos, eles têm o menu deles, de ambos, é muito, muito mais intuitivo e fácil do que aquela porcaria do VR0, do VRD2, tá? Aquele menu para você entrar no menu é uma porcaria, tá? Uma merda. Tá? Enquanto o menu aqui de você acessar, né, você entrar no menu aqui do óculos, dos dois, pessoal, é muito mais simples e intuitivo. Né? Basta você apertar aqui o SR menu, tá vendo? Ó, as coisas já estão aqui, você não tem que ficar no positivo, dar no mais, dar no menos. Nossa, aquilo é um saco. Tá? Nesse caso aqui, não, pessoal, ele é bem simplesinho e fácil de usar. Em ambos, tá? Porque o firmware dos óculos são o mesmo, tá? Então, ambos têm. Outra coisa que eu achei bacana de ambos também é que eles têm, como você tá gravando, é mais, por que pareça, pode parecer bobeira, mas quando tá gravando, ele fica piscando aqui na parte de cima um dotzinho vermelho, né? Um círculozinho vermelho. Ele fica piscando assim, tá? Isso é legal para você ter certeza que está gravando, porque não tem nada mais, digamos assim, mais chato, igual acontece no VR02, no VRD2, de você achar que está gravando, porque está lá voando, está fazendo uma baita de uma manobra legal, fez uma série de coisas, aí quando vai ver, não gravou nada. Nossa, isso é frustrante. Tudo bem, às vezes não é o óculos, às vezes é o seu cartão de memória. Tá? Mas isso já aconteceu algumas vezes comigo, que eu achei que estava gravando e não estava. Tá? Agora, aqui nesses dois aparelhos aqui não, aparece aqui um pontinho vermelho mostrando que está sendo gravado as imagens, certo? E outra coisa também que é legal é que você pode dar, você está lá voando, você com, tá vendo nesse botão aqui, né? Você está lá voando lá com seu óculos, você simplesmente aqui, você põe a mão aqui embaixo, aqui no varifocal, e pum, aperta, dá um ponto, uma apertadinha assim, ele grava aquela imagem que você está vendo ali, ele já grava como foto, como imagem. Então enquanto está gravando, ele grava, ele salva um frame. Eu acho legal, para às vezes você poder verificar alguma coisa e tal, eu acho que é um ponto bacana. Tá? Mas como ponto negativo aqui do EV800D, é a questão que ele esquenta. Tá? Pelo menos o meu aqui, antes de eu fazer essa mudança aqui, ele esquentava bastante. Tá? E nem a questão da bateria não, mas a questão do DVR mesmo. O DVR, o receptor especialmente, ele esquentava muito, né? O módulozinho esquentava muito. E isso às vezes, não aconteceu comigo, tá? Mas tem algumas pessoas que dizem que com o tempo acabou aparecendo alguns pontos manchados na tela devido a esse calor gerado aqui dentro. É por isso que no varifocal já tem uns respiros aqui. Isso é muito legal, é uma coisa boba, parece boba, mas é importante. Tá? Outra coisa também é que ele é mais pesado, tá? Esse óculos ele é um pouquinho mais pesado que esse aqui. Tanto pesado em questão aí da bateria, quanto pesado assim em si, tá? Quando a gente coloca por ele ser mais caixotão, ele é um pouquinho mais pesado. Mas como eu falei no início, pra mim, pessoal, não faz tanta diferença assim. Não é um motivo assim que eu deixaria de comprar um ou outro, tá? E também a questão da tela, da lente fixa, que vai muito de você que tem alguma miopia, sei lá, essas coisas, né? Então, o fato da lente ser fixa, nesse caso aqui,
Então você não tem o que fazer, né? E nem como você colocar uma lente, alguma coisa assim, né? Aqui no EV800D, né, você acaba, nem colocar, você acaba não tendo essa opção de você melhorar aquela imagem que você está vendo. Aqui você já consegue, tá? Quais são os pontos positivos agora que eu digo que são aqui nesse aqui? São os mesmos que eu falei, os pontos positivos que eu falei desse outro, né? O fato de tirar foto, o menu é muito mais simples de usar, e a questão dele ser mais leve. Outra coisa que também que eu achei muito legal é que ele veste bem aqui no rosto, tá? Fica bem, bem vestido mesmo, né? Fica agradável no seu rosto. Tá? A lente dele é móvel, a questão da lente dele ser móvel. A questão também de ele ter três opções de você ter essa, a questão do varifocal, né? Você tem, primeiro, a questão de você pode colocar o seu óculos normal. Dois, você pode ajustar aqui no varifocal mesmo, tá? Você pode fazer o seu ajuste de tamanho, tá? E três, você pode, caso você queira, você pode comprar a lente e instalar a lente aqui, tá? Então são três opções bem interessantes, tá? Qual é os contras desse óculos aqui? A primeira questão é a tela dele ser menor, tá? Eu gosto de ter uma tela grande, igual no EV800, tá? Então, nesse caso, eu vou ter que me acostumar aqui no EV800DM, tá? Então, a tela é menor. Outra coisa também que eu achei que é um ponto negativo, mas é questão mais de pelo em ovo também, como eu já disse, é assim, que quando você vai fazer esse ajuste, eu já falei inclusive no outro vídeo, aqui ó, é o ponto onde você tem que puxar aqui o ajuste, né? Só que na hora que eles fizeram o negócio, em cima do botão de liga e desliga, tá? Então, o ideal é que você faça assim, ó, tá? E outra, outra coisa que também é um ponto negativo é que eu já percebi que se você ficar fazendo isso toda hora, vai chegar uma hora que isso aqui vai ficar solto, vai ficar bobo, tá? Então, deixa numa posição que você se sinta confortável e não mexa, tá? Eu espero que vocês tenham gostado aqui desse comparativo. O vídeo ficou mais uma vez longo, mas vocês já estão acostumados aqui na coluna, que são reviews mais detalhados. A gente gosta de mostrar os produtos bem de pertinho, igual aqui, tá? E que bom que vocês estão gostando, pessoal, porque afinal de contas é um investimento, é dinheiro, não é? Então é importante quanto mais informações para vocês, para evitar aí, né, na medida do possível, fazer uma compra e depois se acabar se frustrando com essa compra. Então agora vocês estão vendo aqui duas excelentes máquinas, dois excelentes equipamentos, dois excelentes produtos, tá? Cada um com a sua característica para fornecer a melhor experiência para você voar o seu FPV por um preço baixo, tá? O link deles aqui, eu confirmo, dos dois, está aqui na descrição do vídeo, tá certo? Peço mais uma vez, pessoal, por favor, dá um joinha, é muito importante para a gente, para que o nosso trabalho cresça. Se inscreva aqui na Coluna Drone também, tá certo? Curte drones, gosta do assunto, se inscreva aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês e a gente se vê no próximo vídeo.